O Senhor nos traz avante uma passagem bastante conhecida. Segundo o livro dos Reis, Eliseu faz flutuar o ferro do machado. Segundo o livro dos Reis, no capítulo meia dúzia. Lemos com a ajuda de Deus, segundo Reis, capítulo meia dúzia. E disseram os filhos dos profetas a Eliseu: Eis que o lugar em que habitamos diante da tua face nos é estreito. Vamos, pois, até o Jordão, tomemos de lá cada um de nós uma viga, façamos ali um lugar para habitar ali. E disse ele: Ide. E disse um: Serve-te de ires com os teus servos. E disse: Eu irei. E foi com eles, e chegando eles ao Jordão, cortaram madeira. E sucedeu que, derrubando um deles uma viga, o ferro caiu na água, e clamou e disse: Ai, meu senhor, porque era emprestado. E disse o homem de Deus: Onde caiu? E mostrando-lhe ele o lugar, cortou um pau e o lançou ali, e fez nadar o ferro, e disse: Levanta-o. Então ele estendeu a sua mão e o tomou. Somente até aqui. Amém. Glória a Jesus, glória a Deus. Muito conhecido de todos nós esta palavra, mas foi o que o Senhor nos trouxe avante. Aqui fala, irmãos, filhos dos profetas, dá-nos a entender que eram homens mais novos, não eram dos mais antigos, possivelmente jovens, que perceberam, irmãos, que alguma coisa precisava ser feito. As habitações eram reduzidas, apertadas. E nasceu, então, no coração destes homens, destes jovens, um desejo de melhorar, de se colocar a serviço de uma providência para melhorar alguma coisa. Tem pessoas que não têm essa percepção, não enxergam, não tem visão de crescimento, de prosperidade. Mas tem pessoas que têm essa percepção, esse dom, essa facilidade de entender o que é pequeno hoje, amanhã precisa ser maior. O que é apertado hoje, amanhã precisa ser alargado, e assim por diante. Então, nesta tarde, Deus vai dar para toda esta mocidade que está aqui e os que estão ouvindo à distância, Deus vai te dar o dom de enxergar o dia de amanhã, o dia de enxergar maior, o dia de prever as coisas, não se acomodar, de não ficar só no mesmo patamar, nos mesmos rudimentos. Deus vai dar para ti o dom de querer prosperar material e espiritual. Glória a Jesus. Receba sobre a tua cabeça hoje aí o dom de querer melhorar na presença de Deus. Aleluia. Onde você pôr a tua mão, o Senhor te anuncia: vai prosperar. Aleluia. Esses moços tiveram uma boa intenção. Glória a Jesus. E vai nascer no coração desta mocidade nesta tarde boas intenções,
bons desejos, ideias que não serão tuas, serão a luz de Deus sobre a tua cabeça. Prepara o teu coração, que Deus vai se usar de ti para coisas novas nesta obra. Glória a Jesus, o que é de Deus vai prosperar. Tem algum lugar que a obra de Deus está um pouco presa, estagnada? Nesta tarde Deus manda esta palavra, que a obra de Deus vai prosperar, vai crescer e vai florescer. Glória ao nome do Senhor. Hoje o Senhor vai tirar nós da zona de conforto. Nós vamos querer ver o bem da obra de Deus. E esses homens, esses moços tiveram esse sentimento, irmãos. Nasceu aquele desejo, mas eles tinham um respeito muito grande, irmãos, pelo servo de Deus, por Eliseu, que era, irmãos, a pessoa que representava o Senhor, se era do agrado de Deus ou não, estava personificada em Eliseu. Então, estes homens foram falar com Eliseu. Nós temos esta intenção, esta ideia, nós queremos ir ali, perto do Jordão, cortar madeira. Temos esse sentimento e viemos aqui te consultar. Glória a Jesus, bem-aventurado aquele que respeita a obra de Deus, que quer andar de acordo com a palavra de Deus, que não move os seus passos de qualquer maneira, ele quer estar acertado na doutrina, no conselho de quem tem mais luz, de quem tem mais vivência. E foi o que aconteceu, foram ao homem de Deus. E qual foi a resposta do homem de Deus? Ide, essa ideia de vocês é boa, respondeu Eliseu, vão. Pode ir. Glória a Jesus. E nesta tarde, Deus sabe quantas orações foram feitas, quantos propósitos foram elevados diante de Deus. E a resposta de muitas orações é essa: o teu plano foi aprovado por Deus. O teu desejo, o Senhor se agradou dele. A tua ideia é aprovada por Deus. O que você levou diante de Deus tem o carimbo do céu, aprovando a boa intenção do teu coração. Bem, fizeste tudo em buscar a palavra. Senhor, não quero fazer nada sem a palavra. E a palavra desta tarde é esta: o que está dentro do teu coração é agradável diante de Deus. É para o bem da tua alma, é para o crescimento da obra de Deus. Vai de encontro com os planos de Deus na tua vida. Vai em paz para a tua casa. Se sinta confirmado pelo Senhor hoje que as tuas intenções foram aceitas diante do Senhor. E aqueles homens já ficaram felizes, mas eles amavam tanto aquele homem e sabiam das dificuldades que por certo eles encontrariam, que fizeram um outro pedido para Eliseu: vamos conosco, serve-te de ir com os teus servos. Nós sabemos que tu és um homem tão importante, tão ocupado, mas se tu pudesse, dá um jeitinho, dá um espacinho aí nos teus compromissos, seria tão bom se tu fosse conosco. Glória a Jesus. E aquele amor que estava no coração daqueles jovens, irmãos, foi agradável diante do servo de Deus. E qual foi a resposta dele? Eu irei com vocês. Pode deixar que eu vou com vocês. E nesta noite Deus manda esta palavra para toda esta mocidade e todos que estão ouvindo esta palavra. Aonde você for, leva o Senhor junto contigo. Nos teus planos, nos teus sonhos, nos teus desejos, naquilo que está dentro do coração, conte com o Senhor. E a resposta dele é a mesma que Eliseu disse para aqueles jovens: eu te acompanharei todos os dias da tua vida. Onde você pôr a tua mão, o Senhor colocará dele. Onde tu entrar, o Senhor entrará junto contigo. Glória ao nome santo do Senhor. E Eliseu foi junto, irmãos. Que alegria. Aleluia, não precisava Eliseu pegar no cabo do machado, não precisava aquele homem que por certo mais idade do que os jovens, mas só a presença dele ali por perto já era uma segurança,
estamos acompanhados de um homem de Deus, um servo de Deus, que com tantas obrigações e compromissos se dispôs a estar aqui perto de nós. Glória ao nome santo do Senhor. Quantos jovens que acham que os velhos já são ultrapassados, quantos que menosprezam os mais antigos, quantos que criticam até aqueles que estão há mais tempo na obra de Deus. É bem-aventurado aquele que valoriza os mais antigos, aquele que respeita os mais velhos, aqueles irmãos que valorizam aqueles que foram antes de nós, que já sofreram mais. E neste respeito, nesta submissão, nessa educação, o Senhor nos abençoará. Tem moço que, né, como Deus deu de manhã, um pouquinho que ele já adquire de conhecimento, ele já pensa que sabe tudo. Glória a Jesus. E nesta tarde Deus manda esta palavra. Coloque o teu Senhor nos teus projetos. Coloque o teu Deus nas tuas ideias, nos teus planos. Conte com o Senhor em todos os momentos da tua vida. Aleluia, você será muito feliz na face desta terra. Glória ao nome do Senhor. E Eliseu foi junto com eles, irmãos. E começaram a trabalhar. Todos nós conhecemos bastante, né, irmãos, este ponto da palavra. E entre aqueles moços que trouxeram de casa o seu machado, tinha um que era o mais fraquinho deles, com menos luz, o mais pobrezinho, que nem machado em casa não teve, precisou pedir emprestado. Os outros todos foram cortar madeira lá para cima. E o simplesinho do coitadinho, sem muita luz, foi cortar madeira bem perto do rio. Os outros tudo lá, barranco acima. E esse moço, que estava com o machado emprestado, mais simplesinho, cismou de cortar madeira perto do rio. E Eliseu só olhando. Glória ao nome do Senhor. Cada um tem uma luz, cada um tem um dom, cada um tem um discernimento. Para cada um Deus deu uma parte, irmãos. E nós nunca devemos desfazer daquele que está do nosso lado. Glória a Jesus. Um casal pode ter 7, 8 filhos. É um diferente do outro. Mas o pai e a mãe amam todos igual. Glória ao nome do Senhor. Faça a tua parte. E deixa o teu irmão fazer a parte dele. Se Deus precisar corrigir alguém, ele sabe como corrigir. Se alguém precisa ser aconselhado, o Senhor sabe como tratar aquele que precisa de um conselho. Aleluia, cuida dos teus assuntos, cuida daquilo que está aos teus cuidados, que o Senhor cuidará da sua obra. Glória a Jesus, cuida só do teu machadinho e deixa o machadinho do outro, que o Senhor sabe o que está fazendo. Glória ao nome santo do Senhor. E não deu outra. O moço simplesinho, sem prática, cismou de cortar madeira perto do Jordão, escapou o machado da mão dele e caiu no rio. Os outros lá de cima, né, do barranco acima, um olhou para o outro e falou: ah, eu sabia que ia dar errado isso aí, sabia. Sabia que não ia dar certo isso. Glória a Jesus. Mas ele já gritou: ai meu Senhor. Já os olhinhos dele já procurou Eliseu. Ai meu Senhor, onde tu está assim? Onde está Eliseu? Ai meu Senhor. Eliseu já estava levantando. Era emprestado, meu Senhor. Glória a Jesus. E Eliseu veio caminhando com amor. Não repreendeu. Não deu bronca nele. Por que você não foi cortar a madeira lá para cima? Você não está vendo os outros mais para cima? Não. Colocou a mão no ombro dele. Desceu na beirada do barranco. Mostra para mim onde caiu. Glória ao nome do Senhor. Caiu aqui, meu Senhor. Jogou ali um pedacinho de madeira, como nós lemos aqui, irmãos. O ferro que estava lá no fundo, contrariou a lei da natureza e boiou,
veio na flor da água e aquele moço pegou o machado. Glória ao nome santo do Senhor. Então está aqui a palavra de Deus nesta tarde. Aleluia. Fica em paz. Fica em paz. Aleluia. Deus sabe como tratar cada um de nós diante da sua presença. Ali não teve repreensão. Ali não teve, irmãos, humilhação diante dos seus companheiros. Ali teve a manifestação do amor e da providência de Deus. Algum assunto está tirando a paz de alguma casa, de alguma igreja, de alguma família. Não é hora de procurar culpado. Por que que você foi fazer isso? Por que que você foi trabalhar perto do Jordão? Onde você está com a cabeça? Você pedir machado emprestado? Tem coisas, irmão, que acontece que fica um atacando o outro, um querendo jogar culpa para cá e para lá, procurando um culpado. Mas nesta tarde está aqui a palavra de Deus. Deus não vai procurar culpado em situação nenhuma. O Senhor vai chegar na tua vida não para humilhação, mas para resolver os problemas e o nome dele ser glorificado. Vai sair a tristeza de alguma casa agora, em nome do Senhor Jesus. A vergonha está cirandando alguma casa, algum jovem, alguma moça, seja no teu trabalho, na tua família, nos teus estudos. Aleluia, aconteceu alguma coisa e o inferno está falando que você vai passar vergonha. E o Senhor te responde: você não vai passar vergonha. O Senhor vai levantar a tua cabeça. Glória ao nome santo do Senhor. Então, esta palavra que o Senhor nos manda aqui nesta tarde, irmãos. Glória ao nome do Senhor. Tinha Eliseu por perto. E no que você está passando, tenha certeza que o Senhor está bem perto de ti. Seja lá o que está sucedendo na tua vida, tenha a confiança de Deus por esta palavra. Como está escrito num dos salmos: eu sou a tua sombra, a tua direita. Nos momentos mais difíceis da tua vida, a presença de Deus estará do teu lado. E alguma coisa Deus vai fazer para colocar as coisas em ordem na tua casa. Glória a Jesus. Parou tudo, irmãos. Parou o trabalho. Os moços lá em cima, triste. O coitado do moço que perdeu o machado, triste. Todo aquele bom propósito, toda aquela disposição se encerrou por ali. Vai, vamos voltar triste para casa. Esse é o plano do adversário: estancar as obras de Deus, paralisar os planos de Deus, jogar um contra o outro. Aleluia. O que era paz vira contenda, o que era alegria vira uma tristeza. E nesta noite o Senhor se levanta. Naquele dia foi Eliseu, mas nesta tarde é o Senhor que te levanta. Se levanta e pergunta para você: aonde caiu o teu machado? O que aconteceu na tua vida? O que está te entristecendo? Aonde parou a minha obra na tua vida? O que está travando a tua prosperidade? O Senhor se levanta para pôr as coisas no lugar. O que está perdido será achado. O que está difícil vai ficar fácil. O que está fora do teu alcance vai vir na tua mão. E a palavra desta noite é esta: o que é de Deus não vai parar. Sabe o que vai parar? A contenda. Sabe o que vai parar? A força do mal querendo vergonha. Isso vai parar. Mas a obra de Deus na tua vida vai continuar. Glória a Jesus. O moço pegou o machado. Eliseu falou bem baixinho no ouvido dele: vai mais para cima, vai lá junto com os teus amiguinhos, vai lá com os teus companheiros. Aleluia. Subiu com o cabo, né, com o machado novo, tirado da água, mas o trabalho não parou. Diz o Senhor nesta tarde por esta palavra: o que vai parar é a murmuração. O que vai parar é a força do mal, mas o trabalho de Deus na nossa vida vai continuar.
Glória ao nome santo do Senhor. E o dia continuou, irmãos. Não parou por ali. O dia continuou feliz. O moço meio envergonhado, mas ao mesmo tempo feliz. Aleluia, a obra de Deus teve continuidade. Então, este pequeno recado que Deus nos manda aqui por esta palavra vai ter continuidade. O que é de Deus nunca parou e nunca vai parar. Ficará na tua vida os sinais de Deus, de que nos momentos difíceis o Senhor se fez presente ao teu favor. Deus colocará, aleluia, na tua prateleira os teus troféus, as medalhas que Ele te dará pelas lutas que estão na tua trajetória. Como aquele machado foi um sinal de uma grande obra na vida daquele jovem. Quando ele foi devolver o machado para o dono, ó, vim devolver o machado aqui, meu senhor. É, só ele, Deus, sabia o que tinha acontecido. Tem coisas na nossa vida que não dá para contar para ninguém. Tem obras que Deus faz que não dá para testemunhar. Mas só nós sabemos a obra que Deus fez na nossa vida. O livramento que Deus fez ao nosso favor. Toma o teu machado de volta. Muito obrigado, viu? Foi muito útil. Glória a Jesus. Mas só nós sabemos como foi a nossa aflição. Então, nesta tarde, Deus manda esta palavra. Aflição, sai da vida da mocidade agora, em nome do Senhor Jesus. Machado, flutua. Volta na mão da minha serva, do meu servo. Trabalho, continua. Estudo, continua. Prosperidade, continua. A obra de Deus na tua vida vai continuar. Glória ao nome do Senhor. E lá em Eclesiastes também fala, irmãos, que se o machado estiver embotado, é um termo assim que está lá, né? Se o machado estiver embotado, que ele não tem corte, que ele está cego, está escrito que o homem põe muita força. Quando o machado está sem corte, você põe muita força, dói o braço. O trabalho não rende, machuca a madeira, mas não corta. Fica com dor no braço, passa as horas, não tem produção, porque o machado está embotado, o machado está sem corte. E a palavra desta tarde, para encerrar, é essa. Você aceita que o Senhor vai dar uma afiadinha no teu machado? Você aceita o Senhor, aleluia, fazer com que o que você pôr a tua mão vai ser abençoado por Deus? Senhor, eu faço, me dedico, mas o meu machado bate e volta. É tempo que eu perco. Olha quanta coisa eu já perdi, quanto tempo eu já perdi. Isso não deu certo, isso não deu resultado. Senhor, meu machado parece que está sem corte. Você aceita o Senhor afiar o teu machado por esta palavra? Você crê que a hora que você pôr a tua mão vai prosperar? Glória a Jesus. Então está aqui a palavra de Deus nesta noite. O Senhor vai afiar o machadinho de cada um que está aqui ouvindo esta palavra. Aleluia. Você vai ver o efeito do que Deus está te prometendo. Nos próximos dias você vai ver o efeito desta palavra. Senhor, agora sim. Agora está indo. Agora está encaixando. Agora está prosperando. É porque o nosso machado está afiado. Então é o recado que Deus manda para nós aqui. Bem fizestes em querer o bem, bem fizestes em querer prosperar, bem fizestes em querer estudar, em querer trabalhar, se dedicar e ver o bem da tua vida e o bem da obra de Deus. O Senhor te anuncia por esta palavra. Aleluia. A construção na tua vida será maravilhosa. Nada poderá embargar a tua carreira. Ninguém segura o plano de Deus ao teu respeito. Glória a Jesus. Vá em paz para a tua casa. Tenha a benção de Deus sobre a tua cabeça. Tenha uma autorização divina sobre a tua vida. Que ninguém embarga a tua carreira. Uma vez Neemias estava
indo lá com as cartas do rei para reedificar os muros de Jerusalém. Mas ele era um eunuco, era um homem simples, irmão, mas com um bom propósito, reedificar os muros de Jerusalém. E a palavra desta tarde, irmão, está batendo nesta tecla. Bem-aventurado quem tem um bom propósito. O Senhor muito te abençoará. E os irmãos conhecem, não dá tempo de detalhar. O rei permitiu que ele fosse, deu para ele cartas para atravessar as fronteiras, deu para ele alguns homens para ajudar, madeira, material. Mas quando ele chegou lá na fronteira, vieram lá um tal de Gesem, Arábio, um tal de Sambalate, né? E quem é você? Ah, eu sou Neemias. Não, mas quero saber a tua patente. Você é capitão? Você é major? Qual que é a tua patente? Não, não tenho patente. Não, quero saber. Você está com esse monte de soldado? Não. Sou eunuco. Eunuco? Você vai querer passar aqui, na minha fronteira, um eunuco com esse monte de madeira? Com esse monte de soldado? Onde você vai? Não, a cidade dos meus pais foi assolada. Jerusalém foi destruída. Derrubaram os muros. Queimaram as portas. O sepulcro do meu pai está um monte de entulho. E eu estou indo lá para dar uma arrumadinha lá. Ah, aqui você não passa. Querer o bem de Jerusalém, aqui você não passa. Você não vai deixar passar? Aí ele pegou a carta do rei, pegou lá na sacola dele, lá a carta do rei, ó, tá vendo essa assinatura aqui, ó? Você conhece essa assinatura aqui? Você conhece esse carimbo? É o carimbo do rei. Aleluia. Então você sai da frente, que eu estou autorizado pelo rei. Aquele homem teve que dar uns passos para trás e assistir Neemias atravessar as fronteiras. A palavra desta, né, para encerrar esta palavra, Deus anuncia para todos os jovens que estão ouvindo esta palavra: saia daqui com a carta do teu Deus, ninguém embarga a tua carreira. É santo o teu propósito, é por bem da obra de Deus, aleluia, na tua vida material, profissional, estudantil, familiar. Enquanto você tiver o desejo de ver o bem desta Jerusalém, o Senhor te diz: não tem fronteira que você não passa glorificando a Deus. Esta é a palavra. Deus seja louvado. Amém. Glória ao nome do Senhor.